Boa tarde, bem-vindo ao canal de futebol, trazendo tudo sobre o futebol brasileiro, tudo sobre o seu time de coração. Peço a vocês a sua inscrição, peço a vocês o seu like. Quanto mais inscritos a gente tiver, mais a gente vai representar vocês. Quando eu vi essa notícia da Alessandro no Cruzeiro, eu falei, pô, vou abrir a matéria e vou olhar que é do departamento de futebol, né, para trabalhar ali do lado do Ronaldo, né? Eu vou até entender porque, né, ele é ligação do Inter, tal, de repente ele é amigo do Ronaldo, mas não, é para jogar. Claro que tem pessoas dentro do clube que são contra, mas a ideia do Ronaldo é trazer ele para jogar. Hoje você vê o Fábio com 41 anos, né, a mesma idade do D'Alessandro, jogando numa posição que é muito mais fácil jogar do que na linha. Não que não tenha responsabilidade, mas né, ele não precisa toda hora se movimentar, correr para lá, correr para cá e sair do Cruzeiro por causa disso, por causa da idade. Agora vai trazer o D'Alessandro que já não vinha no bom momento na carreira, já era reserva do Inter, já está muito tempo parado para ser jogador do Cruzeiro. Só para ter um nome de impacto, para ter uma. Cara, olha quem trouxe, o D'Alessandro, eu acho que vai contra, né, o que o Ronaldo e a SAF estavam pensando para o Cruzeiro em 2023, né? Acho que o D'Alessandro, se tivesse uma identificação com o Cruzeiro, até entenderia ainda mais. Mas ele não tem nenhuma ligação, a história dele é toda no Internacional e realmente causa um mal-estar danado dentro do ambiente lá da Toca da Raposa. Eu quero saber você, torcedor, o que vocês acham? Deixa aí nos comentários, mas não deixe de se inscrever no canal. Valeu!